Lazinho com você na TV. Em dezembro de 2017, não percam. Lazinho com você na TV. Uma programação diferente. Uma novidade em termos de televisão. Você vai ver uma programação diferente. Lazinho com você, uma nova experiência na TV. É um programa que está sendo desenvolvido por várias pessoas criativas da internet. Participe também você com suas contribuições. Lazinho com você na TV. É uma programação diferente, uma nova criatividade. É uma programação de experiências. Lazinho com você na TV, onde você que é criativo vai ter a oportunidade de ser conhecido. Você que é criativo está escondido, que ninguém vê, então apareça. Venha com suas colaborações para participar de Lazinho com você na TV. Muito obrigado a todos.